Vamos agora falar sobre segurança aqui no Balanço Geral Alagoas. Meu querido Stael, muito bom dia, prazer recebê-lo. Bom dia, meu dileto amigo. Como é que você tá? Tranquilo? Graças a Deus, melhor agora te vendo. Fique que bom. Lhe digo mesmo. Bom lhe ver aqui nessa manhã de quinta-feira. Perfeito. Stael, hoje vamos trazer aí um vídeo que está repercutindo bastante na internet, né? Sim. Nas redes sociais. Trata-se de um flagrante, de uma abordagem policial que foi gravado do ponto de vista dos próprios policiais. Sim. Muitas vezes câmeras que estão instaladas, né, no fardamento, no corpo do policial. E essa abordagem aí aconteceu na parte alta da capital. Os PMs abordaram um motociclista que está sem capacete, está de chinelo. Ele recebe ordem para colocar a mão na cabeça e acontece isso aí, ó. Aumenta o som. Tá certo. Calma, rapaz. Ei, tá estressado. Eu tô falando com o senhor. Ele tá embriagado, hein? Não. Tá falando com quem, o senhor? Tô falando. E é? Tá certo. Vira de coxa, gente. Vira de coxa. Vira. Já foi. Imagens gravadas pelos policiais da Rocan. No lugar da nesse carro aqui, senhor. O cidadão acaba aqui resistindo ao comando policial. E foi considerado como um brabão, né? Sim. Deu uma de brabo ali com os policiais e dar de brabo com o policial realmente não vai acabar bem. É. Bom, aí ele foi autuado, né, por desobediência. Sim. E eu queria saber de você, Stael, qual é a avaliação que você faz dessa abordagem policial, por favor. Se puder voltar e passando o vídeo em looping, pode ir passando que a gente vai comentando em cima. Tiagão, veja bem, uma figura, né? Bom dia a todos. Esse é o tipo de cena clássica. Um sujeito todo errado, ainda assim cheio de direito, marrento, né, ponderador. Se esse cidadão, Tiago, ele ali não estivesse embriagado, né, certamente ele tem algum distúrbio. Por uma certeza ou por outra, ele não poderia estar pilotando a motocicleta da maneira que estava, você bem falou, sem capacete e tal. Né? Foi de encontro a ordem policial de colocar a mão na cabeça. E assim, né, trouxe para ele o primeiro crime, desobediência à ordem policial, está lá no Código Penal, artigo 330. Evoluiu para o desacato, porque se você percebeu ali, né, no momento que tem um corte no áudio, porque ele fala algumas besteiras ali com a guarnição policial militar, então desacato, outro BO, outro crime, tá? Artigo 331 do Código Penal. Foi preciso contê-lo, e resistiu à prisão. Outro BO, Tiago. Também um crime. Artigo 329 do Código Penal. Todo errado. Eu queria que você explicasse a importância, porque toda vez que existe uma abordagem policial, e muita gente acha que isso é uma agressão e tal, o simples fato do policial mandar a pessoa que está sendo abordada colocar a mão na cabeça. Perfeito. Esse ato especificamente significa o quê? Vamos lá. É um ato legal, tá? Também está na lei. Artigo 244 do Código de Processo Penal. Abordagem, tá bom? Coloca a mão na cabeça, cidadão. Esse é um comando, tá? Em regra, sempre será dessa maneira. E a polícia age dessa maneira porque não sabe ali, naquele momento, no início da abordagem, se é um cidadão de bem, se assim eu posso falar, ou um criminoso que ali esteja portando um ilícito, uma arma de fogo. Colocar a mão na cabeça irá levar maior garantia para a guarnição policial que esse indivíduo ele não vai reagir. O fato de colocar a mão na cabeça exatamente para dar segurança. Isso. À própria guarnição, para eles poderem se aproximar, exatamente. Fazer a devida revista. Proceder com a busca pessoal. Com abordagem para saber se há alguma arma branca ou arma de fogo qualquer ali. Qualquer outro ilícito. Isso é um procedimento perfeitamente comum. Padrão. Padrão, tá? Né? A ordem sempre será cidadão parado, mão na cabeça, vira de costa, afasta as pernas. Comando, padrão, sempre será dessa maneira e a gente orienta o cidadão, quando abordado pela guarnição policial, que atenda a essas ordens. Repito, a polícia sempre irá agir dessa maneira por uma questão de protocolo, é segurança. Cidadão parado, mão na cabeça, vira de costa, abre perna. Bom, e não há o que discutir. Se ele tivesse, de repente, atendido o apelo da guarnição, provavelmente o desfecho seria outro.
Ele poderia ter sido autuado porque está sem capacete. Certamente não seria algemado. De chinelo na motocicleta, o que não pode, a legislação não permite. Isso. Não, é? Não precisaria ser algemado, exatamente, ter colocado no camburão. Isso. Olha que humilhação. Exatamente. Né? Porque simplesmente acha... Cápsula de retenção provisória, né? Temporária. Vai confrontar os policiais no momento de uma abordagem. Exatamente. Né? Então é preciso realmente também que o cidadão possa ter esse entendimento, né? Exato. Bom, Stay, eu quero aproveitar a sua presença aqui nessa quinta-feira para a gente abordar e discutir um outro assunto importante. Sim. Eu não sei se você viu, mas existe este vídeo aqui, certo, com esse gatuno de camisa vermelha. Esse cara foi flagrado por câmeras de segurança arrombando esta van aí, tá? Furtando e arrombando essa van de transporte coletivo, ontem na rua Manuel Leão, bem no centro de Arapiraca. Olha, ele está aí com camisa vermelha, chapéu, ele tenta abrir, forçar a porta, e aí do nada o cara tira uma ferramenta debaixo da camisa, e aí rapidamente ele quebra o vidro do motorista, né? Acaba abrindo a van, e aí a sequência, né? As imagens falam por si só. Tudo isso muito rápido, muito rápido. Essa sequência aí não durou 3 minutos, né? Enfim, olha a cara de pau, mais uma vez, centro de Arapiraca, né? E saiu segurando um objeto aí na mão, enfim. Levou o que podia ali, né? Exatamente. Queria a sua avaliação, por favor. Tiagão, o que nos assusta é justamente essa ousadia, né, do indivíduo. Porque você percebe que quando ele chegou ali na van, a movimentação era constante na avenida, né? E o que é que isso nos remete? Quando o sujeito criminoso, vagabundo, né? Ele se encoraja e age dessa maneira, de forma tão natural para cometer o ilícito, é porque esse sujeito, esse criminoso, ele certamente, ele escolhe o crime como meio de vida, Tiago. Então ele sai de casa para roubar. Ele pode ser, ele pode premeditar o delito, como ele pode ser oportunista. Ele passou fica ali nessa... observando para encontrar a facilidade. Exatamente. Não é? Né? E aí, por que que eu trago essa certeza? Né? A gente não pode, e isso já é uma dica, tá? Encorajar ou atrair, melhor dizendo, atrair o criminoso. Facilitar, né, a vida do gatuno. Ah, né? Você, inclusive, quando a gente comenta desse modo aqui, você fala, ó, a ocasião faz o ladrão. Não sei se o dono da van deixou a sua carteira ali à mostra. Uma sacola, uma mochila, né? Algo que atraiu. Algo que chame a atenção, né? Chame a atenção, né? Então, o sujeito encorajado, né? O ambiente ali propício. Enfim, deu nisso aí. E vale lembrar que isso aconteceu às 9 da manhã e eu falei em 3 minutos. Isso não durou um. Foi muito rápido mesmo. Não durou um minuto. Veja a destreza, entre aspas, né? Do gatuno, do marginalzinho aí, ó. Que certamente já está acostumado a fazer. Uma naturalidade tamanha. Exatamente. Percebe que ele busca, né? Entendeu o que é que tem dentro. Ele olhou, tal, não conseguiu abrir. Ele imaginou que pudesse estourar, tirar a borracha, né? Exatamente. A princípio, né? Não conseguiu. Ele estourou ali com a ferramenta inicial, né? Depois tirou a ferramenta para acabar de estilhaçar o vidro, né? Mostra prática para o cometimento do delito. Ninja. Volto a dizer, esse é o tipo do sujeito que escolhe o crime, o roubo, o furto como meio de vida, sai de casa pronto para roubar. Perfeito. E não deixou para o azar, não. Não facilita a vida desses caras, não. Verdade. Tá bom? Meu querido Stael Santos. Meu dileto amigo, fé, força e honra. Sempre. Permissão para me retirar. Permissão concedida, viu? Não esqueça disso, não, viu? Eita, Tiagão, me permita. Existe uma... A gente precisa mandar um abraço, tá? Cabo PM Leidiane. Ela está lotada no 5º Batalhão, nos acompanha. Coisa boa. É nossa fã, tá? Sempre solicita, inclusive, a nos passar informação para o quadro de segurança. Ela é comandante em uma das guarnições da Base Comunitária de Segurança, lá da comunidade do Carminha. Isso é uma bandeira, parte alta, lá no Benedito. É um papel muito grande importante, abraço, né? Tá próximo das comunidades. Manda um abraço para ela aí. Coisa boa. Um abraço para você, viu, Cabo? Muito obrigado. Feliz com a sua audiência, tá? Estamos às ordens sempre dessa parceria. Cabo Leidiane, brigadão. Muito obrigado. Fé, força e honra. Meu querido Stael Santos, mais um abraço. Um abraço na patroa, tá bom?